E aí, meu gordinho? E aí, Patrício? Como é que estamos? Tudo bem? É muito triste saber que a gente tá saindo de São Paulo hoje, que é a melhor coisa que tem em São Paulo é quando não tem gente em São Paulo. Só que você tá me dando na estatística, você também tá saindo, entendeu? Então pessoas como eu vão ficar felizes graças a você. Que eu vou ficar aqui. Quase pronto. Eita, tá? Olha, mano, a gente tá uniformizado, gordinho? Padrão na fogueira. A gente tá atrasado. Mano, a gente tá atrasado e você não sai desse banho. Vamos aí? Bora. Você leva casaco? Mano, eu acho que lá tá mais calor que aqui, sabia? Apesar de ser Porto Alegre. Se eu chegar lá e precisar de casaco, você vai ter que pagar meu casaco. Eu sou tipo a mãe dos caras, velho. Eu tenho que ficar... Poxa, sou eu que tenho que fazer tudo. Eu que tenho que decidir se ele leva casaco. Eu que tenho que decidir se ele leva meia comprida. Eu que tenho que esconder o baseado. Cara, tipo, eu sou um só, tá ligado? Eu sei. Eu não lembro chamando a gente, né? Cara, viagem do tempo é bom, ele não falou nada de viagem do tempo. Fala em viagem no tempo. Você acha que dá pra viajar no tempo? Alguém aqui não é de hoje? Alguém aqui não é de agora? Aqui não é de hoje. Cara, mas aí, é da hora fazer em dupla, né? Eu nunca tinha feito com outra pessoa no palco assim, tipo... Nunca... Tipo, o Robson Nunes faz junto com o França. E aí agora eu faço contigo isso aí, eu acho que rola legal porque, tipo... Uma que é melhor passar vergonha com alguém do que sozinho. Sim, Pra começar. E eu acho que também que dá um... Você abre um outro lado pra mim, eu abro outro lado pra você, tá? É diferente, né? Você vira uma palavra, a gente pensa coisas diferentes. E só o fato de você falar algo diferente já me faz pensar em outra parada. Então, tipo, vai abrindo várias camadas de raciocínio. Mano, você acha que com essa nossa cara nós não vai ser parado na revista aleatória? Sabia que em BH, no aeroporto de BH, não é de BH, de Confins, né? Quando você chega lá, você tem que apertar um botão e aí o botão acende uma sirene. Se a sirene for verde, você passa direto. Se a sirene for vermelha, você é revistado. Meio que tipo um sorteio. Aí uma vez eu apertei e aprendeu vermelho. Aí a mulher fez, você foi sorteado para ser revistado. Eu disse, olha só que sorte é minha que eu ganhei esse concurso. Nossa, não via a hora de alguém colocar a mão no meu bolso mesmo. Pera aí, onde que é nosso coisa? Olha lá. Tá bem? Aê, gordinho, encontrando seus fãs. Tá bem? Ai, que massa. Cara, que celular grande da porra. Olha lá o Rodrigo Marques tirando foto. Ai, cheguei que eu tô tremendo. Oi, dá licença, você pode tirar uma foto minha com ele também? E assiste lá terça. Pode Posso tirar uma foto com você também, mano? Sou muito fã. Pode, você pode. Cara, eu tô louco pra almoçar nesse lugar. Já comeu aí? Tu quer almoçar? Não, eu queria, né? O Red Lobster. Maluco, o Red Lobster já é caro, tipo, nos Estados Unidos que tem 1000. Aqui no Brasil tem um só e é no aeroporto. Você quer deixar um carro aí pra comer uma lagosta? Então, mas eu já vi- me avisa, que a gente já avisa lá os caras que a gente vai reverter o cachê pra uma lagosta. A gente pega o cachê dos 2 shows e aí a gente pega uma lagosta pra 2 e um petit gâteau. Eu li no review deles que dava pra comer e não era tão caro, não. Quando os caras já põem o cardápio do lado de fora do restaurante já. Porque aí você já vê se não é pro teu bico, você nem entra, porque aí já é um favor pros dois, entendeu? Olha isso, gordinho do céu, tá servido, mano. Gordinho, não acredito que você me trouxe no Red Lobster. Eu acho que você vai me pedir em casamento. É que é um momento especial. A gente tem que aproveitar, cara. É, vamos registrar o dia que a gente tinha dinheiro pra comer no Red Lobster. Pra gente assistir isso aqui num Bob's daqui a 6 meses. 6 mesinhos? Passamos. Deixaram a gente entrar. Revistaram minha pochete e não acharam nada. Ah, escondeu bem, né? É...
Gordinho, eu acho que a gente não precisa ir um do lado do outro, né? A gente pode se separar um pouco, vamos perto. A gente vai passar tanto tempo junto aqui hoje e amanhã que acho que essa distância pode até reativar um pouco a saudade. Há quanto tempo de voo? 50 minutos, né? 50 minutos. A gente demorou mais pra chegar aqui desde do Uber do que o tempo de voo. Nossa, comi muito, mano. Show em Porto Alegre? Vai ter em Canoas. Ah, em Canoas? É. Porque eu vi o Diogo em Portugal, Rodrigo. O Diogo vai fazer em eu Canoas, sei. em Farroupilha e a gente também, mas em dias trocados, parece. Beleza. Parece lá, mano. Não, eu tô indo pra Gramado. Ah, entendi. Vai perder nada. Aí pessoal, vocês estão ligados que vocês vieram num show hoje que não tem garantia nenhuma de que é bom, vocês sabem disso, né? Não, pode não ser. E você tá sabendo? Tô sabendo. Tá assumindo o risco, né? Claro, com certeza. Você já sugeriu o tema? Não, ainda não. Você vai entrar agora, né? Aham. Então vai sugerir tema, se o tema for bom, a piada é boa. Se o tema for ruim, a piada é ruim, a culpa é tua que o show foi ruim. Podemos sugerir um tema de filho feio. Pode ser ótimo, Bem isso é feio. ótimo. O meu filho era tão feio, eu fui a presenciar o palco, né? O parto dele. E ele era tão feio, mas tão feio, que quando o médico levantou a ele olhou para ele, olhou para mim, olhou para ele, olhou para mim, e ele me disse assim, 5 segundos, não chorar é um tumor. Aí eu falei, Credo, cara, mano. Eu acho que tá muito cedo pra isso. Rodrigo Marques, Fala, Patrick Sisumaias. o que a gente faz Com quem? quando o estabelecimento na frente do clube de comédia é mais engraçado do que o nosso show inteiro? Olha o nome. Senhor dos Pais. E aí, pessoal, vocês estão bem? Como é que vocês estão? Obrigado por terem vindo hoje, obrigado mesmo por terem vindo, obrigado por estarem aqui. Cara, tá muito lotado, muito Tá, lotado. tá Que muito. legal que vocês acreditaram na gente. A gente tá com 530 pessoas aqui, sabia? Vocês sabem... É esse o espírito que a gente quer. Gente, vamos... Vocês sabem o que é que vai acontecer aqui hoje? Porque às vezes as pessoas vêm pensando que... Ah, vai ser o show do Patrick Maia e do Rodrigo. Mas não é bem isso. Não. Hoje é sapateado. Viram que Não. desenharam uma fogueira, achei tão bonito. Você viu que bonito que ficou na fogueira que fizeram aqui? Ó, foi a Nath que fez uma salva de palmas. A Nath, que era uma pichadora das ruas aqui de Canoas. Tá em e recuperação. A gente tirou ela e ela tá... Esse é o primeiro trabalho dela da volta. No final a gente vai vender 25 centavos pra ver se... Parou com o crack. Parou com o crack. Ela não lembra muito No da vida quarto dela. mês da gestação já parou com o Ela, crack. ela lembrou hoje que desenhava. Baby steps. Vamos explicar. Vamos explicar à o show. noite. Então, isso aqui é uma parada que a gente inventou, que a gente estava fazendo lá em São Paulo. Uma vez eu fui lá na casa do que o Rodrigo mora, né? Que é lá na cobertura, lá no Paraíso. Que os comediantes vivem muito bem, viu? Obrigado. E... A gente se junta com mais 18 pessoas e consegue dividir uma cobertura na Paulista. Fica baratinho, fica 6 mil pra cada. Inclusive, obrigado por terem vindo. E aí eu tava lá falando com o Rodrigo e a gente tava estudando muito tal, esse dia, tava lendo muita coisa. Focado assim, mas muito livro. Muito, muito. E aí eu falei, cara, precisava fazer um show meio diferente lá no Minhoca, né? E aí o Gordinho falou, tem uma ideia. O Patrick tem um comedy club. Eu fiz, bicho, eu tenho uma ideia. Eu sempre tive vontade de fazer um show todo sem texto. Aí o Patrick disse, isso é loucura. Eu disse, por isso que eu falei que era só vontade. E aí, depois da gente estudar muito isso, o Patrick com ideias maravilhosas... Eu fui lá e falei, velho, vamos vender ingresso pra essa porra e se as pessoas comprar, a gente decide o que faz.
E aí a gente 43 pessoas compraram, a gente falou, mano, nós tem que fazer o bagulho, porque senão nós vai desapontar 43 pessoas. E aí a gente notou que não dava pra fazer só a gente chama convidados. A gente fez show em São Paulo algumas vezes e agora pela primeira vez a gente tá viajando com esse show. As pessoas quer fazer onde? Quer fazer no teatro? Eu disse, não, a gente quer fazer num comedy club, igual o primeiro clima que a gente teve quando fez em São Paulo. Porque quanto mais bêbadas as pessoas estejam, melhor, entendeu? E a gente pensou que tipo, o lugar que poderia reproduzir da mesma forma seria aqui. O primeiro lugar que a gente pensou foi aqui no Boteco Comedy, que aqui é legal pra caralho. Então a gente quer pedir uma salva de palmas pra vocês que vieram. Muito obrigado. Vai ser do caralho hoje. É isso aí. Ali, ela faz. O que a senhora faz? Eu sou telemarketing. Aí, ó, já temos um ótimo assunto. É tá vendo? isso. Podemos estar ajudando você. Eu acho que é bom. Mano, eu acho que as mulheres tinham que sempre sair com um operador de telemarketing, porque eles sempre ligam no dia seguinte. Eu já fui operador de telemarketing. Eu também. Eu era o ativo. No telemarketing se fala assim. É. Eu ligava pra vender cursos. Enquanto chupava rolas. Não, Isso. nada a ver. Eu nunca vendi nenhum curso. Eu trabalhei numa escola de cursos no Recife, chamava Foco, curso profissionalizante. Aí eu ligava, dizia, você quer um curso de marketing digital? A pessoa dizia, não. Eu dizia, beleza. Buf. Aí nunca vendi. Não quer, né, Um meu? mês de fracasso. O que você vende lá no seu telemarketing? Você cobra coisas? Você Dívida. cobra. As pessoas te odeiam. Você é chata para o caralho. Cara, a gente sabe que a gente tá devendo. A gente tá ligado já. Não precisa ficar avisando, a gente tá sabendo. Não, aí liga você fala, eu não tenho, não vou. Aí começa a ligar de vários números diferentes. Cara, aqui, ó, como é teu nome? Cíntia, a gente odeia você. Mas nada pessoal. Mas é uma pessoa... Que coisa boa, Cíntia, mas a gente não. É realmente uma... De qualquer forma, a gente se fala amanhã, 8 da manhã, né? Chegou a hora de ir pra Farroupilha. Vamos ver o que vai acontecer lá. Isso é a preparação? Nossa, eu sempre faço isso, velho. Mas Medo de ter cãibra no show. tu já teve câmera no show? Já. O que é que tu fez? Senti. Ex-namorado, cunhado. A mesma pessoa é ex-namorado e também seu cunhado? Como que isso aconteceria? Eu não entendi o que aconteceu. Quando tem Namorado. depois tem cunhado. Aí depois tem um cunhado. Eu acho que é como se fosse uma mesa de bar. Na mesa tem um ex, E o cunhado? tem um namorado e tem um cunhado. Assim, se tá o ex-namorado e tá o cunhado, tá tipo o ex pro irmão dele. Então, mas eu não sei se o ex, porque veja só, o ex tá aqui em cima, do mesmo jeito que o namorado tá em cima com o cunhado. Então pode ser três coisas. Só falar sobre ex, Ou pode ser exemplo. namorado, cunhado. Esse é um exemplo de tema. Namorado. Lúcio, não é isso? Eu li vários livros do Lúcio, tá? Porque minha avó é espírita, eu adoro o Lúcio. Lúcio foi um cara que morreu, foi pro céu e chegou lá e decidiu brincar de ditado. Aí Lúcio, ele fica lá em cima, falando com os Zíbias, e ele fica, Lúcio, isso é interessante. E ela vai e anota. E a Zíbia lança esses livros e Lúcio não ganha um puto. E Zíbia tá enchendo o cu de dinheiro. Atrás de mim agora passando os guerreiros que estiveram na fogueira de hoje. Foi um show interessante, foi um show que a plateia tava bacana. Todo mundo entrou, né, pessoal? Foi demais, mano. Todo mundo arrebentou. Gostei. Foi do caralho. Todo mundo arrebentou hoje, viu? A gente queria deixar bem claro que a gente passou muito menos vergonha do que a gente achou que ia passar. Totalmente, achei que ia ser 100% vergonha. É tipo quando você acha que uma mina vai te escorraçar e ela só, tipo, fica meio brava. Aí você sai com uma sensação de vitória. Foi melhor do que eu imaginei, não foi bom, Eu mas perdi foi a minha melhor. virgindade em relação ao improviso no palco, então eu tô satisfeito, foi do caralho, foi foda, todo mundo. Acabamos de falar com o Dave Grohl aqui de Farroupilha.
E é isso aí. O Na Fogueira segue viajando até a gente atingir o nosso nível de vergonha necessário.